Nós vamos fazer mais uma oração aqui, uma oração de declaração, declarando as coisas. Principalmente você que já passou da idade de casar. Você que já passou da idade de casar, é com você que eu quero falar agora. Talvez você já está qualificado para o casamento. Ou seja, eu quero dizer, você tem idade, você tem emprego, talvez você tenha até uma casa, talvez você tenha até um carro, talvez você já tenha tudo preparado, mas não tem uma esposa. Ou mas não tem um esposo, um marido. É com você que eu quero falar agora. Nós vamos aqui fazer uma oração para quebrar esse jugo de casamento atrasado. Tem pessoas que recebem profecias e revelações, e esta profecia e esta revelação demora anos para acontecer. Às vezes nem acontece. Então eu quero que você repita-se comigo agora. Todas minhas bênçãos declaradas por revelações e profecias aconteçam no tempo certo de Deus em minha vida, em nome de Jesus Cristo. Amém. Então, no livro de Jó, no capítulo 22 e versículo 28, a Bíblia diz assim: e você irá declarar algo, e isso acontecerá a você, e a luz brilhará nos seus caminhos. Vou repetir, hein? E você irá declarar algo, e isto acontecerá a você, e a luz brilhará aos seus caminhos. Esse versículo está dizendo aqui que você vai declarar algo e assim será. Assim acontecerá, e a luz brilhará no seu caminho. Isso me faz lembrar também quando Jesus estava ensinando os seus discípulos a remover montanhas. Jesus disse a seus discípulos: tenha fé em Deus, você dirá esta montanha para se remover daqui e ser lançada no mar. Se não duvidar em seu coração e crer, tudo que pedires, assim será. Foi Jesus que disse aos seus discípulos. Então Jesus aí deu autoridade aos seus discípulos. Quando Jesus disse: e você dirá essa montanha, ele quer dizer, você vai abrir sua boca e vai dizer algo. Você vai falar algo, você vai pronunciar algo, você vai declarar algo. É uma oração, uma oração. Então eu não quero colocar muitas informações aqui nesse vídeo, porque eu quero já fazer a oração. Já a oração para quebrar o jugo de atraso. O seu casamento já era para ter acontecido, mas tem um atraso aí. Então eu quero orar também que as suas bênçãos não venham atrasar mais. Não venha atrasar mais em nome de Jesus. Ah, mas é tudo no tempo certo. É tudo no tempo de Deus. Claro que sim, é tudo no tempo de Deus. Mas se você abrir no livro de Daniel, capítulo 10, você vai ver que Daniel teve que orar por 21 dias para receber o que ele estava pedindo. Quando o anjo veio até ele, o anjo disse assim: Daniel, desde o primeiro dia. Está vendo aí? Desde o primeiro dia que você colocou no seu coração de estudar as escrituras, suas orações foram respondidas. Estão vendo? Suas orações foram respondidas. Mas, aí o anjo diz, mas houve um atraso. Qual foi o atraso? O príncipe da Pérsia me segurou lá em cima no mundo espiritual e me impediu que eu chegasse até você. Mas Deus enviou um anjo de guerra, para guerrear contra o príncipe da Pérsia, e eu consegui escapar, e aqui estou com a sua bênção. Isso já era depois de 21 dias de oração. Depois de 21 dias de oração e jejum. Mas o anjo falou assim: desde o seu primeiro dia, suas orações foram respondidas. Ou seja, meu amado irmão, amada irmã, a oração que você orou 10 anos atrás já foi respondida. Mas por que está atrasando a sua bênção? Porque existem príncipes das trevas, principados, que está escrito em Efésios capítulo 6, versículo 12.
eles impedem as bênçãos chegar. Mas quanto mais a gente ora, mais fogo sobe e mais anjo desce para ajudar. É isso que nós vamos fazer aqui agora, para que a sua bênção atrasada, as bênçãos que você pediu há 10 anos atrás, há 5 anos atrás, há 1 ano atrás, venha chegar na sua vida, na sua casa, em nome de Jesus. Então vamos lá, nós vamos declarar, porque disse a palavra. E você vai declarar uma coisa, e assim lhe será, e a luz brilhará no teu caminho. Esta aqui é uma oração de declaração. Eu só quero que você escuta e receba. Sabe por quê? Porque há pessoas qualificadas para o casamento, mas não conseguem casar. Às vezes conseguem até o namoro, conseguem fazer o namoro, conseguem fazer o noivado, mas não conseguem casar civilmente. Às vezes até se juntam por 5, 10 anos, mas não se casam de jeito nenhum. Então nós vamos quebrar esse jugo agora em nome de Jesus. Você só vai dizer amém. Quando eu dizer em nome de Jesus, você diz amém. Todo jugo de casamento civil atrasado está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo de ser solteiro ou solteira para o resto da vida está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo de atraso financeiro que está impedindo a vida financeira dessa pessoa está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo de esterilidade está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo de desemprego está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo da doença está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo da decepção está quebrado em nome de Jesus. E todo jugo da pobreza está quebrado em nome de Jesus. Todo jugo da morte está quebrado através do fogo do Espírito Santo em nome de Jesus. Todo jugo está quebrado agora, hoje, em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, eu te agradeço pela tua palavra que é fiel e verdadeira. Em nome de Jesus, receba agora o livramento, a libertação, todo esse jugo pesado sobre as suas costas, sobre os seus ombros, são arrancados agora. Em nome de Jesus Cristo, seja livre, vai, alcance, possui, triunfa, obtenha a vitória, em nome de Jesus Cristo. Amém, amém, Senhor Jesus. Deus abençoe você, continue recebendo de Deus a revelação através da palavra de Deus. Leia a Bíblia. Leia a Bíblia em nome de Jesus e receba a revelação de Deus na sua vida. Você pode deixar o seu comentário aí, você pode deixar o seu testemunho também nos comentários. Inscreva em nosso canal para receber mais orações diariamente na sua vida. Em nome de Jesus. Falou com todos vocês, Pastor Isaías dos Santos, aqui no canal Águias de Oração. Deus abençoe em nome de Jesus.